Ese sonido es un sonido que para nosotros en Loro Parque es característico, lo conocemos bien. Es la voz del periquito pechigris, un ave con la que tenemos un proyecto muy interesante. O nosso projeto aqui com aquáses e o Loro Parque, ele tem início em 2007, quando foram feitas expedições de buscas e descobriu-se que aqui a Serra de Baturité era o único lugar onde ainda se encontrava a espécie. En Brasil llevamos un proyecto con Loro Parque Fundación apasionante. Con nuestros colaboradores de Aquasis se ha conseguido un hito en la reproducción de esta especie. Más de 100 nidos que se han puesto en una floresta tropical, especialmente interesante porque está en medio de la Caatinga, un hábitat semiárido donde una montaña, como si fuera una isla, alberga a este periquito. Na verdade, a gente acredita que se tivesse 100 indivíduos na natureza era muito, porque a captura era muito constante e a falta de ninhos para se reproduzir era outro. Então, um aspecto importante desse projeto foi, além dessas expedições, além da educação ambiental, a parte da reprodução do periquito cara-suja ajudou muito essa espécie. Né? Graças ao Loro Parque, desde o início, apoiou esse projeto. E com esse projeto apoiado pelo Loro Parque, a gente teve, então, uma continuidade, e essa continuidade foi muito importante para a gente conseguir esses bons resultados. Los nidos tienen que ser monitorizados, controlados. Hay veces que depredadores aprovechan esta morada, una morada gratis, y como inquilinos entran y molestan al que verdaderamente tiene que aprovecharlo. Por eso, un control de los pichones, pesarlos, anillarlos, eso ha permitido saber cómo va la especie. E o que a gente queria destacar é essa parceria que a gente tem com o Loro Parque. Esse trabalho contínuo permite a gente criar verdadeiras conexões com a comunidade local, fazendo assim com que a gente tenha melhores resultados. Su crescimento ha sido exponencial. E a gente pode dizer que a gente conseguiu salvar uma espécie da extinção. Talvez, se a gente não tivesse iniciado esse trabalho junto com o Loro Parque, talvez essa espécie hoje estaria provavelmente extinta. Outro êxito medioambiental e de conservação do Loro Parque Fundação.